pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite para você que está assistindo esse vídeo agora. Primeiro, eu quero agradecer a Deus e agradecer a todos vocês que se inscreveram aqui no meu canal. Pessoal, um beijão no coração de cada uma de vocês. É água, tá, pessoal? Da outra vez eu apareci aí tomando coca e o pessoal tava achando que é vinho. Não, eu não tomo vinho não, tá? Já tem muitos anos que eu não tomo vinho. É uma coquinha geladinha, tá, pessoal? Nalva, cadê o cafezinho? Ah, agora é a tarde, né? À tarde eu não tomo café, eu só tomo café de manhã. É, meu povo. Então, pessoal, hoje eu vou abrir a caixa que eu ganhei da rifa da Silbene. É, lá do canal Ação da Amizade, né? E do canal Silbene Borges. É, quer ganhar também? Vai lá, compra lá os números e quem sabe você ganha aí uma caixa recheada de tecidos, de retalho, que dá pra você fazer aí um monte de trabalho maravilhoso, tá? Eu vou deixar o contato da Silbene na mensagem principal, na descrição do vídeo, pra você que quer aí participar. Gente do céu, tá recheada, hein? Meu Deus do céu, eu vou colocar a caixa aqui, vou abaixar o meu celular e vou tirar esses tecidos aqui para mostrar para vocês, tá, pessoal? Olha só que caixona maravilhosa aí, recheada de retalho, de tecido, que dá para fazer um monte de coisa maravilhosa. Todas as segunda-feira a Silbene faz o sorteio, tá, pessoal? Da rifa, né, aquela venda aí. Já pensou se você ganha tudo isso aqui? Olha isso. Olha que coisa... Ai, tá pesado. Olha que coisa maravilhosa. Meu Deus do céu. Eu vou fazer a festa aqui com esses retalhos. Cada retalho lindo, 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 lindo. Bora lá ver os tecidos aí da Silbene. Pessoal, essa é a primeira caixa que eu ganhei da rifa. E eu já ganhei duas caixas da Silbene de presente. É, Deus é maravilhoso. De tecido maravilhoso, só tecido bom, tecido de primeira, tecido grosso, tecido de lençol, aqui dá para fazer um monte de lençol.
Gente do céu, cada estampa linda, maravilhosa. Para você que ainda não conhece a Silvene, eu vou deixar o link dela aí. Vai lá no canal dela, se inscreva lá. Pessoal, deixa uma mensagem para ela lá no último vídeo que ela deixou no canal. E fala lá, Silvene, e fala lá. E fala lá. Silvene, eu vim pelo canal da Nalva. E vai no WhatsApp dela, compra rifa também, pessoal. Vai que você tem a sorte aí, né, de ganhar uma caixa dessa sortida. É bom demais. Lembrando, cada tecido desse que ela mandou aqui, pessoal, é tecido enorme. Tem mais de 3 metros aqui, tá? Os tecidos aqui são tecidos enormes. Então, esse vai ser o vídeo de hoje. Espero aí que vocês tenham gostado. E se você gostou, deixa aí seu like, compartilhe, comente. Muito obrigada e até o próximo vídeo. Silvene, obrigada, viu? Vou comprar de novo e vou ganhar de novo. Beijo, meu povo!